Deixa ele comer. Chama. Vai, me dá pra ele. Fica lá, ó. Deixa comer. Aí, o pouquinho comendo. Ah, os dois, tá? Deixa ele, não bate o pratinho. Vem. Da hora o porquinho. Gostou do porquinho? Amanhã você dá mais comida, tá? Não, não. Pronto, tá bom, né? Oi, pai. Eu tô vendo esse povo. Sabia? Eu te amo. De coração. Olha o fofinho vindo. Olha. Nossa. Olha dentro. Tá gordo, não é, pai? Tá gordo. Olha que bonitinho o porquinho pequenininho. Aquele pequenininho? Ai, meu Deus, é muito bonitinho. Olha o tamanho dele. Dá pra pegar no colo, né? Olha o pequenininho andando. Filhotinho, bebezinho. Pronto. Tchau, porquinho.